Que 2021 é o ano dos games de tiro tático, acho que você já sabe, né? A gente já viu por aqui tático isométrico, tático em terceira pessoa, single player, MMO e por aí vai. Só tava faltando mesmo o bom e velho free to play, né? Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje vou falar com vocês aqui sobre um game excelente, free to play, né? E que já está disponível aí pra gente jogar, né? Bora ver. Mas antes, convido você a se tornar membro patrocinador aqui do canal. Assim você vai estar ajudando bastante o canal a continuar produzindo e ainda vai ganhar vários benefícios por aqui, ok? Então clica aqui embaixo no botão Seja Membro e faça parte aí da nossa tropa, beleza? Caso seja novo por aqui, se inscreve aí. Se você curte gameplays táticas em stealth, roleplay, operações especiais e tudo relacionado a esse estilo de games de tiro tático, então, guerreiro, você está no local correto, ok? Vamos que vamos. Então, senhores, em 2019, a Wargaming, que é a desenvolvedora de World of Tanks, vocês já devem conhecer, ela sai fazendo propaganda desse game aí para todos os lados. Inclusive, eu não joguei ainda, mas é um game tático com tanques. Patrocina nós aí, Wargaming, para poder a gente testar esse game por aqui também, viu? Olha aí, tô querendo jogar. Não joguei ainda, mas como eu ia dizendo aqui, acabei me empolgando com o Jabá, mas como eu ia dizendo, a Wargaming, juntamente com a 1C Game Studios, eles apresentaram um jogo bem promissor na Gamescom daquele ano, né, de 2019. Eles apresentaram esse game, mas ele ficou sumido durante um tempo aí, passou por um processo meio turbulento durante o desenvolvimento, gerou bastante atraso toda essa história, né? Gerou bastante atraso no game e isso tudo culminou aí no fim da parceria entre as duas empresas e em janeiro desse ano a 1C Game Studios ficou com a totalidade dos direitos do game. Acabou dando prosseguimento ao projeto e no último dia 31 de março, eles lançaram a beta aberta de Caliber. O game foi desenvolvido na Unity Engine, mesma engine aí do Ori and Blind Forest, vocês devem conhecer, o Fall Guys, e tem também o Cuphead, que foi desenvolvido na Unity, se eu não me engano. Acho que sim, se tiver errado, vocês me corrijam aqui, mas eu acho que sim. Caliber é um game de tiro tático em terceira pessoa, como eu já falei, ele é focado no multiplayer online. A gameplay é baseada na cooperação, né, e na coordenação tática entre os jogadores. Cada um ocupa ali espaços e funções diferentes no campo. Cada operador possui um conjunto único de habilidades também, além das armas, das ferramentas especiais. Enfim, é um game bem interessante que vale a pena ser conferido. Tô jogando esse game aí, eu comecei a jogar ele anteontem, se eu não me engano, acho que sim. Já tá rolando ao fundo aí uma gameplay minha já jogando sem HUD, porque vocês sabem como é aqui, né? Se não for para jogar no hardcore, a gente nem joga. Eu tô gostando bastante, mas como eu tenho poucas horas no game, eu ainda não tenho muita propriedade para falar sobre ele. Ele é bem recente também, como eu falei, eles liberaram essa beta aí no último dia 31, mas eu vou continuar jogando para poder trazer mais impressões para vocês. O que eu posso falar aqui é sobre algum dos modos do game que eu já testei. Ele tem um modo PV cooperativo bem maneiro, ele tem um modo PVP 4 contra 4 e ele tem um modo PVPVE, que é aquele que é player versus player e você combate os bots também, aquela mistureba toda, estilo DZ do The Division, né? Vocês sabem como é que funciona. Esse game, apesar dele estar numa fase beta, até agora eu não percebi nenhum bug nem nada, tá rodando tudo lisinho, tá tudo certo. Sem falar que os gráficos também estão bem maneiros, a jogabilidade tá bem fluida e tal, aquele pacote que a gente conhece, né, e que para um beta, né, agrada bastante. Como eu disse, o game ele é focado na cooperação e para isso cada operador tem ali uma classe para poder escolher entre assalto, tem o suporte, tem médico e tem sniper também, tem que ter sempre, né? Cada classe tem ali as suas armas, suas habilidades e tem gameplays bem características também, o que faz com que cada um realmente dependa do outro, né? Uma coisa bem interessante nesse game é a possibilidade de jogar com forças especiais de diferentes nacionalidades. Então a gente tem aqui a KSK alemã, a gente tem os SEALs americanos, a gente tem a GROM polonesa, por exemplo, e tem outras, né? Imagina inclusive que devam chegar outras ao longo do tempo.
dependendo da repercussão que o game conseguir e dependendo do desenvolvimento, como a comunidade vai receber e tal. Mas é um game que tem para onde crescer, digamos assim. Uma outra coisa bacana que eu posso comentar aqui é que em termos de fidelidade, né, cada parte ali dos modelos das forças especiais, desde uniformes até os pets, armas, foram recriados em detalhes, né, detalhes bem impressionantes para cada grupo especial de cada nação aí no mundo real mesmo, bem maneiro. Tiveram um cuidado bem legal com isso. Como eu disse, o game ele está em beta aberto, mas ele vai ser um free-to-play quando lançar. E se você quiser testar, ele já está disponível no site oficial deles aí, o site é o playcaliber.com. Basta entrar lá, fazer um cadastro rapidinho e jogar à vontade aí. Infelizmente, o game ele só está disponível aí para PC por enquanto, né? Eu digo por enquanto porque, como eu já falei em outros vídeos aqui, nessa geração, muito provavelmente todos esses jogos que antigamente eles só saíam realmente para PC, eu acho que agora, uma hora ou outra, eles vão começar a sair para os consoles, nessa geração, né? Até porque tá muito mais fácil de portar esses games para os consoles. A arquitetura dos consoles atuais é praticamente a mesma de um PC gamer, então tá realmente muito mais fácil de portar esses games. E aí, principalmente essas empresas menores, elas vão poder se beneficiar muito disso, porque aí vão poder soltar o game aí para todas as plataformas e vai conseguir tirar uma grana ainda mais e tal. Vai ser interessante para todos os lados. Eu quero saber a opinião de vocês aqui sobre esse game, se vocês já jogaram e o que acharam, né? Então comenta aí embaixo. Não esquece de curtir, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso seja novo por aqui. Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.